rapaziada do canal, beleza? Estamos aqui novamente, voltamos para nossa casa, no Pesqueiro de São Caetano do Sul, para mais um dia de gravação, mais um vídeo para vocês. Já vou pedir para vocês deixarem aquele like, aquele comentário de sempre para estar ajudando o canal. E você que é novo no canal, ó, só se inscrever clicando no link aqui do lado ou no botão de inscrever-se aqui do YouTube, beleza? Ó, tô na presença do meu amigo aqui de novo, o Júnior. A gente vai estar pescando aqui hoje, se divertindo. Vamos ver se a gente mostra peixe para vocês. É isso aí, e vamos atrás de peixe. Valeu! Aí, rapaziada, saiu o primeiro tambinho, hein? Tambinha do Júnior. Vamos ver se ele tira. Vai, Júnior! Quer ajuda aí? A baleia aí que você jogou na beiradinha aqui, você tá puxando. Nem pegou. Aê! Tá no balaio, galera. Isso aí. Tambinha bom, hein? Só tinha ruim lá. Mostra aqui, Júnior. Tambinha aí, galera. É isso aí. Começou a pescaria, vamos atrás de mais. Aí, rapaziada, o Júnior pegou mais um, hein? 2-0 pra ele. E eu tô com um enrosco aqui, ó. Toconaré. Pegou o toconaré. Pegou o toconaré. É isso aí, eu só pego enrosco. Fazer o quê, né? Vem mostrar esse peixão aqui, Júlio. Olha lá, rapaziada, peixe bom, hein? Tamanho um pouquinho maior, eu acho, hein? Vamos ver o tamanho dele. Aí, rapaziada, hoje você só vai ver peixe meu, hein? É isso aí, vamos atrás demais. É, rapaziada, começou maior chuva agora. A gente tá apanhando aqui. É, vamos ver se a gente consegue pegar peixe. O Júnior já pegou 3. Pegou um pacuzinho agora há pouco. É, e eu tô atrás do meu ainda, vamos ver se eu consigo tirar. Mas é isso aí, a gente não pode desanimar não e ter que ir atrás dos peixes. É isso aí, vamos atrás dele. É, rapaziada, o Júnior pegou mais um, hein? Tá complicado competir com ele, hein? Vamos ver se ele tira esse peixe. Ah, escapou! E escapou. É, eu acho que ele é um meu aprendiz, hein? Tá perdendo muito peixe escapou. Hoje. Mas é isso aí, vamos atrás de mais. É, rapaziada... Peguei finalmente, hein? Já correu pro cano. Tô falando que mais bonito que passa de ano, meu. Pega o passaguaque pra mim? Oxe, tá lindo, hein? Você vai brigar muito com ele. Tem briga melhor, né, Augustinho? Aham. Peixe bom, galera. Pega o passaguaque aqui, Júnior. Vem
costa não, que vai escapar. O anzol lá. O anzol porque tá água. Deixa ele brigar. Correr, deixa levar. Tá brigando bem. Ó, minha. Calma. Dublê, hein, galera. O Júnior fisgou um outro aqui também. Daí o caçador, daí. Daí que eu pego. Daí. Vai. Deixa que eu pego.